Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, ela na Z4 do pai. Eu não corri na quebra. Ela... E aí galera, beleza? Malubes foi ter kit, você fez mais um vídeo. E dessa vez, galera, eu tô aqui com um vídeo de Skywall novamente, mano. E velho, tô passando aqui rapidão só pra falar pra vocês. Pra passar aqui no canal todo dia 11h30 que tá tendo vídeo todo dia, tá ligado? Então, passa aqui todo dia 11h30 que tá tendo vídeo. Eu tô falando um pouquinho baixo porque tá de madrugada, tá ligado? Então não posso falar muito alto. Mas é isso daí, mano. Se inscreve no canal, deixa seu like aí, mano. E não se esquece de passar aqui todo dia 11h30 que vai ter vídeo. Ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo. É isso. Falou. Bora pro vídeo. Ô, mapinha ruim. Mapinha que vai estar presente desde o final... Do início até o final do jogo, mano. Servidor, cara. Que mapinha ruim da desgraça, mano. Tô de Ender Pro, ficha de uma vez, catar uns itenzinhos lá. Muito louco de derrubar ali, eu caí de para... Eu pulei de paraquedas e caí no meio do baile. Moleque tão embrasadão, muito louco de deu mali. Pulei de paraquedas de carinho no meio do baile. Tchau, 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 tchau. Tô fudido, mas já. Cuidado ali, é um cara? Ah, é um vazio. Ai, filho. Quer ficar vivo? Corre, corre. Tá vindo um cara com essas bandas aí. Acho que eu mato ele. Morreu. Tem outro cara aqui. Ele é o último. Cheatado, não cheatado. Me matei pra deixar. Quer vir? Quer vir? Oxi. Vou te matar, tô ganhando. Tô gravando. Você tava gravando também? Olha o ônibus que era pra mim tá voltando. Você também, meu irmão. Você só vai no curso em época de prova, João? Ih, tem um cara já chutado na minha frente. Ah, deixa você vivo. O cara aqui caiu sozinho, velho. Muito burro. Tá macumbado. Dois caras caiu sozinho. Profissional que eles chamam, né? É esse nome que eles dão pra esses caras assim, tipo? Profissional que eles chamam, né? É? É hack que eles chamam, né? Pelo amor de Deus, velho. Lixo. Lixo.